Juliette. Seguinte, nós viemos aqui na sua casa para você ensinar a gente fazer um doce que chama-se... Alfenes. E é um doce tradicional aqui da cidade. É. E... Então, que vai rapadura. Vai? Não, então, eu quero que quando você... eu era criança, a gente, na escola, era, a merenda era essa, o lanche. A gente levava dinheiro para comprar, Dona Carlita que vendia. Alfenes? É. A gente... Mas passava fome? Hum? E, mas não, não era... era... Só era só pra divertir. É, era um docinho. Era. E aí, eu fiquei... Cresci na curiosidade de saber fazer, de ver como era. Nunca consegui a receita. Mas eu mexi na internet até o dia que eu achei. Encontrei a receita e comecei, experimentei e deu certo. E hoje eu faço aqui. Então, quais são os ingredientes? Rapadura, limão, água. E não vai açúcar? Nesse meu. O que é outro que a gente viu com outra senhora, ela bota açúcar. Não. Mas o seu deve ser melhor, porque ele só com rapadura, né? É melhor. Açúcar não. Ô, Isaldete, fala o seu nome completo, como que é? Isaldete Cursino de Carvalho. Cursino de Carvalho. É. Nasceu onde, Isaldete? Nasci aqui em Nova Soura. Nova Soura, não, Bahia. Não, aqui atrás, onde eu moro hoje. Na rua de trás? É, a casa dos meus pais é na rua Dom Pedro II. Aham. Você pode falar a idade ou você é daquelas que não gosta de falar a idade? Falo, 53 anos. 53. Completando 54 agora, dia 7 de julho. Uhum. Ah, 7 de julho, então você é canceriana também, igual eu. Vou lá negar minha idade pra quê? É, não sei, tem gente que não gosta de falar, né? É. Não me adianta nem me diminuir. Não. É? É. Deixa eu ver agora. Ô, Jodete, esse alfenes, você faz em alguma época especial ou não? Não, Chico. Às vezes os meninos... Um copo assim, de água. A maioria das pessoas coloca um copo de água, eu vou diminuir porque a rapadura não tá inteira. Ah, tá. Olha, um copinho dele. Né? Porque... Ah, então a sua receita é uma rapadura inteira e um copo de água desse? É, um copo de água. Desse requeijão. A rapadura que tem umas 500 gramas, 600, você nunca mesou? Deve ter umas 500 gramas. Era uma meia. Toma, perfil. Me dê o limão aí, Felipe, por favor. Não. Na geladeira eu tenho. Não, tá aqui. Eu já deixei fora pra ficar mais fácil. Aqui. Aí às vezes os meninos, o pessoal pede a eles, eles me pedem pra eu fazer, eles vendem aí a... alguns. Ah, o pessoal seu vende? Meus meninos aí, esse garoto aí vende às vezes. Vocês querem aparecer no filme? Não. Não. Você que vende? Você que vende? Eu. Ah, que da hora. Você bota suco de quantos limões pra esse? Um limão. Um limão? É. É que você pegou dois aí, né? Não, mas não coloco. E isso aí demora mais ou menos quanto tempo, desde que você começa a fazer até ficar prontinho? Uns 30 minutos daqui. Mais ou menos. É 30 mais minutos? Mais pra esfriar. Desfriar ali, pá. Eu sei que tem uma coisa de dar o ponto, né? É, esticar. Esticar. Como é que você sabe a hora que é de dar o ponto? Eu coloco, eu experimento no prato. Eu tiro uma colherinha, entendeu? Entendi, mas no prato com água ou não, sem só água. No prato? Aí, quando ele esfria, a gente... Aí você sente como é. É. Bom, você vai ensinar como é isso, né? É. É um suco de um limão. É. Ok, então aí tem um copo d'água. Uma rapadura, vamos supor que você fez a receita certa. E um suco de um limão. É. Porque a rapadura tá inteira, mas tiraram. Foi, alguém experimentou, né? É, alguém quis comer a minha rapadura. Me deu cheiro. Alguém quis comer. É, muita gente, nada chega. Quando não acho que botaram na boca, come qualquer coisa, né? Não? É. Chega, vi, molhei. É que você. É, o dedo tava molhado. Não dá trabalho, não. Não é uma coisa do outro mundo, não. Tá. Vai desmanchar. Uhum. Precisa ficar mexendo aí? Não. Não. Aqui por enquanto não. Ah, mas... É porque eu cortei os pedaços grandes. Eu tava sem meu martelo. Sem o ralador. Sem o meu martelo, bom. Ah, é o martelo. É um... De bater nele e quebrar em pedaço menor. Então, mas tem uma hora que ele começa a derramar, é isso? Ele derrete. Ele não chega derramando. Não? Pra derramar você teria que botar 3 ou 4 rapaduras aqui nesse tamanho de panela. É, entendeu? Porque ele... Porque ele vai espumar. É, então, por isso que eu tô falando, é espuma, não, né? Mas aqui não. Aqui não derrama. É pouquinho. Mas o meu martelo não tá ficando.
Então agora a gente espera derreter, é isso? Alexandrino, vai aprendendo aí, né? Eu tô aprendendo. Eu quero ver você fazer lá em casa. Tô fazendo. Eu tô aprendendo. Faça em casa, vocês vão adorar. Ô Isaldete, enquanto você vai fazendo doce aí, você podia contar um pouquinho da sua vida, né? Meu Deus! Ai, meu Deus. O pai e mãe, o que, que eles faziam aqui na Inovação? Meu pai vendia banana, coco, manga, frutas em feiras livres. Comprava banana nos brejos aqui, e seu Zé Moreira mesmo comprava coco. Nos brejos? Você chama nos brejos? É, ele comprava nos brejos. O que, que chama brejo? É lugar que tem mais água? É tipo uma roça que é molhada, né? Uma roça que é molhada. É, bem molhada, chama brejo. Chama brejo. O terreno é preto, onde fazia plantio de banana, cana, entendeu? Sim, ele... A nossa cidade é rodeada desse tipo de desse terra. Tipo de terra. Brejo, é. Tá. Aí meu pai comprava banana, manga, na época da manga, enchia o caminhão de manga, coco. Mas aí ele vendia em feira da região, não era aqui? Era em Araci, em outras cidades. Araci, Serrinha, Coité. Uhum. Meu pai viajava. E ele tinha o transporte dele, não? Não. Quando, assim, antes, quando ele mudou logo pra rua, ele fazia isso de tropa, com animal. Eu ainda alcancei ele viajar de... De tropa? De tropa, é. Mas era o que? Era burro? Jegue. Jegue. É, ele tinha oito, dez jegues. Uhum. E aí botava os caçoar, carregava com as cargas e ia vender. Ia vender. É. Depois teve uma época que ele fez carvão no tabuleiro, vendia carvão. Sim. Ele fez carvão? Fez. Ele e meus irmãos mais velhos fizeram carvão. E você lembra o que jeito que era fazer carvão? Ele fazia os fornos? Fazia forno. De tijolo? É, de tijolo, de enchimento mesmo, né? De barro. De barro. De barro. Mas ele cavava no barranco assim? Ah, lá no tabuleiro eu não sei como era que ele fazia. Mas fazia as cavoeiras, né? As caíras que chamava. Aham. Uhum. Ô, vó. Apareceu um netinho aí, ó. Peça ao seu pai pra botar o cavalo, não tá ocupada. E aí minha mãe também vendia com eles, mas minha mãe ficava mais assim em casa, cuidando da gente e costurava. A mãe ficava em casa? É, e tinha barraca na feira de doces. Ah, ela vendia doce? Era arroz doce, bolachinha de goma, cocada modinha. Você aprendeu a fazer com ela alguma coisa? Aprendi. Eu sei fazer algumas besteiras. Bolo de arroz, bolo de aipim. Bolo de arroz? Bolo de arroz, quem assim, no caso. Bolo de arroz eu aprendi com meu pai. Uhum. Bolo de milho. Essas coisas eu aprendi com meu pai. Mas eu gosto de cozinhar. Como que é esse bolo de arroz? O bolo de arroz a gente coloca... Aqui tem um arroz vermelho, você lembra? Lembro. Aqui tem um arroz vermelho, Chico, que ele é... pisado no pilão. Sei. Então não é assim, não é industrializado. Uhum. Ele vem com aquelas capotas, não tem? Sei. Você já viu? Uhum. Aí a gente pega aquele arroz, pra mim é o bolo mais gostoso com arroz vermelho. Faz com branco, mas eu não sou muito chegada. Aí a gente coloca o arroz de molho, lava direitinho, cata toda a pedra, porque ele vem no pilão, pode ter pedra. Uhum. As pedrinhas. Aí fica, escolhe ele direitinho, coloca de molho, aí vai, quebra o coco, no caso, um quilo de arroz, dá muito bolo, um bolo grande. Aí a gente coloca, vamos dizer, três cocos bons. Coloca, aí bate. Antigamente a gente moía no moinho, mas hoje o liquidificador facilitou. Facilitou, né? É, aí a gente, eu bato no... Tira o leite dois, o grosso e o fino. Já me falaram isso, tira os dois. O fino, eu bato o arroz, coloco na panela e aí tempera com açúcar, canela. E uma gordura. Um pouquinho de manteiga. Manteiga. Da fazenda, que margarina não é boa. Margarina, você sabe que não é boa? Eu sei, não gosto, eu mesmo não como ela, de jeito nenhum. Quem te falou que margarina não é boa? Esquecido, né? Olhando nas internet a gente vê as coisas. Eu não como margarina, é muito difícil, uhum. Não gosto.
É que aqui tem manteiga, Chico. Aqui tem manteiga, não é porque tem manteiga. Aqui também tem margarina, né? Então, mas aqui tem muita manteiga. Eu não gosto. Aqui tem muita manteiga, porque aqui é a terra da manteiga. E lá em São José dos Campos eu compro margarina, porque lá não tem manteiga. Ah, Chico, não é não? Ah, eu perdi aqui, ela já botou mais água, né? Eu dei um pouquinho. Mas você me avise quando for fazer alguma coisa, filha, pra poder filmar. O tanto que você colocou, foi quanto? Foi só um pouquinho. Um dedinho de água, né? É, eu achei que vai ficar grosso. Você achou que vai ficar grosso, né? É, eu também achei pela quantidade de água. Não terminou. É. Aí, Chico, pronto, aí eu faço, aí bate, pronto, coloca na panela e faz tipo um mingau. Uhum. Faz um mingau? Faz um mingau. Esquenta, então? Ferve, olha só. Quando ele fica, começa a ferver, que vai endurecendo, a gente coloca na assadeira e vai ao forno. Peraí, e o fermento? Não tem fermento. Ah, esse bolo não tem fermento? Não. Alexandrina, vamos fazer esse bolo. Ei, mas o... Ei. Aí você não põe ovo? Nada. Só arroz. Coco, leite de gado, porque ele endurece, né? Quando você mexe, ele fica duro. É. Aí vamos dizer, em um litro de arroz eu coloco 4 de 4 coco. E às vezes já tem um litro de leite ali de reserva, porque se ficar duro, porque se você deixar ele assim, no ponto de não descer, quando você assar ele vai ficar duro demais, não fecha. Você tem que virar ele aqui, ele descer ele um descer. Pouco. É um quilo meio de arroz. É. Então é um pudim, praticamente, né? É. Aí você vai assar. É uma delícia. Aí você deixa um pouquinho de leite do coco pra regar no forno, que ele cria aquela casquinha. Sei. Moreninha, entendeu? Eu sei como que é. E aí é o leite do fino ou do grosso? Do grosso. Do grosso pra regar. É, pra regar é do grosso. Olha que bolo interessante, gente. Muito delícia. Ó, já aprendeu mais uma, Alexandrina. Já, vamos fazer. Se você não lembrar, tá gravado aqui. Tá bom. Tá bom? Tá bom. Aqui vamos mostrar como que ponto tá, ainda não derreteu tudo. Vai precisar mais água ainda. Mas eu não vou cortar agora não. Vamos ver. Me dê esse prato aí, Alexandrina. O quê? Não tá em cima não? Cadê o prato branco? Não, esse não, viu? Aquele prato é pequeno, meu, quebrado tudo. Tem que ser o branco? Não. Não tá aí não, me dê esse mesmo. Você já vai testar agora? Vou. Mas menino, é rápido. Não tem esse negócio de outra pessoa botar a mão aqui? Não acredito que não tem esse negócio. Eu acho que é mico isso. É mico né? O negócio daí. Olha, Sandrina, aí você coloca aqui. Deixa ali esfriar um pouquinho. Pega a colher ali, viu? A colher é pra testar, pra ver se tá no ponto? É. Ele já tá fazendo? Ele me ajuda com o que eu tô fazendo. É bom ele aprender, né, amor? Ele me ajuda. Ó. Tá vendo? Que ele fica puxa, ó. É. Aqui já tá puxa, ó. Já tá no ponto? Já. Ó, tá vendo? Quando ele vai esfriando, ó. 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 Sei. Tá vendo? Tô, o ponto é esse. Tô vendo. O ponto é esse. É, ó. Então já tá pronto. Ó, já tá pronto. Ó. E agora, papai? Aí agora vai pra mesa. Tá mais. Olha. Onde é a mesa lá? Cadê a mesa? Na sala? É que é uma briga que ela disse que tinha que puxar. É, mas puxa mesmo. Mas agora puxa. O trabalho vai ser esse, puxar. Bom, vai lá, Vim. Ok, então agora tá untando a mesa para espalhar o açúcar. Nossa, derretido. Alfenas. Vamos ver a briga. Vamos botar longe. Vamos botar. Passa na redonda. É pouquinho, mas arredondinho. Mais diária, você tá falando? É, mais diária. Ah, tá. Pra espalhar bem, né? Porque fica uma camadinha fininha, é. Né? Aí. Pensei que era um sapo. É o pinto. Pronto, tá bom. Ai, eu tô puxando aqui que é pra eu ver. Interessante isso. Ah, só um latim. Ai, Chico. Entendeu? É isso. Eu entendi, é isso. Mas aí você puxa ele, vai aí vai puxando pra cá, ó. Ah, você vai fazendo assim, ó. É. Porque aí se não puxar, ele vai endurecer aqui.
Vou entrar mexendo aqui pra não deixar ele endurecer. Tem que dar uma mexida nele sempre. É, pra poder ele vir pra cá, fazer um montinho. Abre essa janela aí pra correr vento aqui, senão o negócio vai pegar aqui. Tem dificuldade o quê pra ensinar aqui, meu filho? Não, olha aqui, olha como tá ficando aqui. Aquele pedacinho que eu peguei. Ah, você tá. Já tá. Ó. Eu já tô puxando. Já ficou um chiclete. É. É. Olha, ele já mudou de cor. É, aí vai mudar de cor. Caraca. Tá vendo? Ele muda de cor. Muda de cor, menino. E na hora que ele ficou branco, é porque ele tá pronto, é isso? É. É, porque, olha. Agora me fala uma coisa, Isodete. Você nunca botou um sabor aí? Não. Nada? Não. Um gostinho, uma casquinha de laranja? É o tradicional que eu faço. Esse assim, é o tradicional? Como a gente usa. Como aprendeu, né? Comia, é. Não tinha. Eu já sou meio inventor. Eu lembro que alguém, uma certa vez, eu não consigo lembrar direito quem foi a pessoa, mas eu lembro que alguém já fez com banana. Banana. E deve é ficar muito bom, gostoso. Deve ficar mas bom. Eu não lembro quem foi a pessoa. Daí pôs a rapadura e aí pôs a banana? Agora eu não lembro corretamente como foi. Mas eu ainda vou tentar. Você põe sua mão assim quente? Você põe a mão quente aí? Só quando ele tá duro. Quando ele tá mais duro, né? Essa colher não é presta não, Gui. Ah, é muito mole, é. Tem que essa ser soltou. Utensílios, mas... Não, ela soltou o cabo. Então, se você botar uma casca de laranja ali no cozimento, ela já dá um sabor diferente. Diferente, é gengibre. Eu disse a da Júlia que eu ia fazer com gengibre. Claro, gengibre, uma canelinha. É, eu falei a da Júlia que eu ia colocar um dia com gengibre. Sim. Eu acho que dá certo. É. Agora, esse ponto aí, que é a hora que vai ficar de puxar na mão, é que a gente tem que saber qual é, né? É. Tá perto. Ou não, tá? Tá, é porque tem que esfriar um pouquinho que você não aguenta. Senão a mão não aguenta, né? É. Mas por que tem que puxar? Porque senão não vai dar o ponto, ficar branquinho, clarinho. É o puxar que dá o ponto. É, a cor. A cor, né? É. Aí, ele já vai endurecendo. Ele gosta de fazer? Você tem que passar uma margarina na mão. Você gosta de fazer isso? Aqui eu gosto. É uma das poucas coisas que eu gosto de fazer. O que você gosta de fazer? De cozinha, né, Gui? Então, pra trabalhar ele tem que passar uma manteiga na mão, senão gruda, é isso? É. E manteiga na mesa também. Sim, na mesa já falamos, né? É. Toma aqui, senão vai descolar, vai ficar doido. Tem que ser num é só. É bem pouco. E quando tem muito? E aí? Quando tem muito é uma agonia pra fazer. É uma agonia pra ter que fazer logo, né? É. O melhor é fazer de pouco. Que sobe. Oi, Dindo. Oi. Tá quente? Tá ficando? Tá começando a branquejar. Interessante. Calfenho. E meu gás acabando. Menina! O fogo ligado? Meu fogo ligado? Ele esqueceu. Muito ai, barato o vital gás. Tá parecendo lindo. Diz que vai baixar 40%, falaram aí. Ai, ai. Tá conseguindo? E vai saber que ficou pronto na hora que ficou branco. É, mais claro ainda. Mais claro, né? Branco não vai ficar amarelado, né? É. Dourado, bem. Caraca. Dourado claro. Não, não tem truque, né? É um bicho de cabeça? Não, é de 5. É, porque tem que saber a quantidade. Se a pessoa não... Tá papai quente. Chamando, ó. Se a pessoa não souber, ela vai errar umas vezes, né? É, mas... Ah, mas eu tenho certeza que eu já acertei.
Já, né? Na sua cabeça você já acertou, né? Na minha cabeça eu já acertou. Não, mas eu não vi, bicho. Não, porque a mulher fez um rodeio tão grande. Gente. Foi, linda. Pronto, arrumou um negócio pra ganhar dinheiro. É. Faz com sabores. Manteiga. Ah, você vai embalar no papel? Quer mais? Não, papel manteiga não vai pegar. É, papel chama papel manteiga. Ah, tá. Não é papel margarina, você viu? Chico, tira com a minha margarina. Eu tiro mesmo, porque eu quero tirar ela da sua vida. Eu vou tirar. Eu vou. Mãe, tá bom. Tá bom? Eita. Gente, ele fica brilhante. É. Olha que cor bonita. Agora que tem que puxar uma rafurinha. Ah, é? Que legal, cara. Pega aqui o papel manteiga. Tá em cima do guarda-roupa, não alcanço. Vamos, vou lá. É como se fosse um plástico esse, né? Tá bom, já? Tá. É uma cobra dourada, gente. Olha lá, pra rodar, peraí. Pode ficar pronto. E aí você corta em pedacinhos, é isso? É. Bota aí. Vem, pô. Já vai, vou dar nesse tom. Ele tá pensando que é o quê? Uma cobra? Ele tá pensando que é cobra nada, ele quer doce mesmo. Um pão de comer muito doce. Ah, e você bota na mesa e corta? É. Precisa de uma pessoa mais forte pra cortar, não? Não. Deixa aqui, não pode. Ah, precisa de uma faca boa. Uma faca boa, né? Resolve, né? E foi rápido, hein? Já vai, vó. Já vai, vó. Já vai, vó. Já vai, vó. Tá bom, já. Pega, vó. Tá bom, vó. Tá bom, vó. Com esse de cabelo lindo, tá bom. Tá aí. Aqui você vai arrumar como você quiser. Ah, você já cortou? Sim. Tá vendo? Vamos lá ver como ela corta. Oi, me dá um aí. Aí, ó. Mas já pode deixar assim também, né? É. Me dá um pedaço. Desse jeito, é, vou... já é uma forma boa. É. É? Ai, caramba. Mas não pode comer duas, vovó. E aí embala nos papezinhos. Tá vendo? Tem que ser maior. Olha, o dela ainda ficou mais bonito que o dela. O dela ficou mais bonito que o dela, né? Então, o dela ficou mais bonito. O dela aqui ficou mais bonito. Que o dela lá. Porque o dela ficou cheio de lista, cara. É, fica bonito. Uhum. Sabe quando eu era criança, eu comia umas balas que eram puxadas assim, era colorida. Era branca, vermelha e outras cores. Ih, tem alguém que já tá comendo ali, ó. Já. É José. Ô, José, tá gostoso? Tá gostoso? Tá bom. Não quero nem falar, quero comer. Já fala, vô. Tá bom? Vô gosta? Ai, vou ficar famosa. Já está. Você já vai comer. Foi o primeiro, meu filho. A cabecinha do primeiro. Oi, Zaldete. Oi. Você aceita encomendas? Aceito, né, Chico? Aceita? Aceito. Então coloque sua divulgação aqui. Você está em Nova Sori e o seu telefone é? 9... Não, 075, né? É. Porque o Brasil, o mundo inteiro vai ver, filho. É, 98-24601. Beleza. É Zap também? É. É Zap também. Legal. Ela aceita encomenda, gente. Não vamos falar de preço, porque os preços variam ao longo do tempo, né? É. Pô, o que eu gostei mais foi que a família toda se envolve, olha só. É, aqui é tudo que eu faço, meus filhos me ajudam. Graças a Deus. É caruru, é caldo, é tudo. Eles me ajudam a fazer. Isso é muito bom. Aí já vai aprendendo, né? É, eles me ajudam. Vocês conhecem os vídeos que a gente faz, não? Não. Não? Você não apresentou pra eles? Não. Vocês têm YouTube? É. Então, vejam agora em diante. Bom, sua mãe vai aparecer agora, né, no canal. Agora sua mãe e vocês tudo tá no YouTube. Ô, Zaldete, se você cortar um bem pequenininho pra mim, pra eu poder experimentar. Eu quero que a Alexandrina experimente e eu vou experimentar também. Não, eu já experimentei, tá uma delícia. Você já experimentou? Não, tá uma delícia? Você vai dar nota, Alexandrina? A nota? É. Ele tá mais maciozinho porque ele tá quente ainda. Depois ele fica duro, né? Deixa eu falar.
Olha o que que ela faz, que a Claudete faz. Isaldete faz. É uma delícia. Quem quiser comprar, pode vir comprar, porque vale a pena. Viu? É muito gostoso. Venham comprar o doce dela. Ó, e eu comi. É uma delícia. E a nota é 10. O Jaldete mais interessante é que ele não fica, ele tem sabor de rapadura, mas a textura muda totalmente. Ele fica muito mais macio. É pudim nordestino. Como é que é? Pudim nordestino. Pudim? É. Legal. Fazinho. Eu quero que você dê um abraço pra, nela. Eu acho que nessa vida, Chico, a gente tem que aprender de tudo. Não é? De tudo um pouco. Uhum. Porque... Na hora da precisão. Você, é, não, você sabe fazer alguma coisa, você se vira, bem, né? Uhum. Se vira. Bem. Aperta daqui, vai dali, eu me meto a fazer tudo. Graças a Deus, o que eu faço, o pessoal aprova. Ô, gente, eu queria agradecer vocês. Vocês não querem entrar todo mundo na foto ali? Você já apareceu mesmo, né? Chega, pô. Vem, você sem camisa, que tá lindo. Ah, mas então estão comendo em casa, gente, não tem problema nenhum. Em casa. Todo mundo. Ah, todo mundo. Todo mundo na foto. Mas ele tá. Olha aqui. Ela não quer, a mãe não quer? Ainda vai pegar o outro. Ah, vai pegar o outro. Abre, vovó, que faz sair vídeo, ó. Legal. Oi, Zaldete, eu achei muito legal você compartilhar essa receita, acho bonita essa generosidade. É, e eu gostei mais ainda que toda a família participou. É, mas a gente tem que compartilhar tudo que a gente sabe, tem que passar pra fora. Não é? Que parece que cresce, levar, né? É, levar pra cova pra quê? Legal. É. Olha, Xandrina, dê um abraço nela aí. Obrigado, Claudete. Claudete, ela nunca vai acertar o nome. Gente, obrigado. Eu que agradeço a vocês. Nossa, sucesso pra vocês. Sou fã dos vídeos do YouTube, de vocês, conhecidos. Tudo certo, que Deus vai te abençoar, que tu vai ter muitas encomendas. Amém. Obrigado, gente. Obrigado, tchau.